dropei. Só dropa só 3, ó. Precisa dropar 6 não. Aham, dropei 3. Desnecessário. Ele vai me ensinando, parça, porque o pouco que eu sei, ninguém me ensinou. Tá junto com o Venizão. Eu? Eu vou sair junto com o Venizão. Tá. Vou não, Venizão. Foi mal. Protegido. Caralho, filho da puta, com cara. Esquiparam direito. Matei, eu acho. Não. Boa. Calma, Pia. Daqui a pouco, Pia. Matei. Eu matei? Ah, tá. Você falou pra jogar pegando o Dima, né, Vinizão? Se tacar 10 segundos, eu pego o Sharp pra nós. Ah, mas não dá, velho. Assim que eu tô chegando também com a dura. Venizão, você segura aí, velho. Vem em mim, Venizão, vem em mim. Só consegui pegar 2 Dima deles, rapaziada. Só 2. Não sei se já ajuda. Matei todos os dois aqui. Eu peguei o... Falta um Dima, né? Tô com 2. Falta 2. Eu tô com um aqui. Pode ir lá, pode sair que eu coloco o Sharp. Quem que é? Você? Tá. Eu. Vai lá. Vou focar com o Vinizão. Matei 2, mas veio 2. Filita. Ai. Perdão. Aí, viado. Faltaram os Dima, viado. Falta Tô com 3 e não tinha. Um Dima Sharp. É. Vai subir raio, eu acho. Vou deixar pra vocês eu esquipar. Quero pegar um Dima aqui, telado. Não esquipou aí, velho. Matei. Nossa, tá aberto. Oxi, onde estão me irritando? Ah, tá, que susto. Achei que tava batendo atrás do bloco, velho. Sai direto aí, pega Sharp. Eu vou segurar com o Venizão aqui. Tá. Venizão vem aqui comigo na direita, velho. Tem 2 aqui. Comprei TNT sem querer, pá. Tá chegando os 2 aqui. Vou pegar o Sharp. 5 segundinhos. Caralho, velho. Quase que eu consegui esquipar. 3 lá. Ah, é o WZ aqui na frente. Ah, vocês matam, tá na direita. WZ direita. Tem maçã, Venizão? Ai, tomei, velho. O que é? Ah, vai ficar. Tem maçã? Pô, tem 3 aí, velho. Eu tô saindo. Tô subindo. Matei. Tem gap? Tem. Quer mais? Tem um nas suas costas aí, o cara que tá rushando base desse. Mais. Boa. WZ saiu. Matei WZ. 2. Os 2 bases. Bora. Trap, calma. Tomaram um pote, ouvi pote. Matei um.
Não matei. Não matei ainda. Nem fudendo. Caralho, Eu tô chegando também. o cara fez clutch. Esse Neymar cagou muito, viado. Ih, tinha o Vinizão aí, gente. Ah, tá, vai ser o Vinizão. E? Eu achei que foi outra pessoa que tinha splitado comigo, mas aí eu ia falar que faltava o Vinizão. Mas foi ele, tá ligado? Nossa, ele tá lá em Simão, velho. Nossa. O que ele quer, velho? Matou, só falta ele ali. Desceu. Subiu normal. Tá com o ticket de KB, desceu. Desceu mais. Eu vou dar a cama, viu? Subiu. Acho que atrapalhou o Albino. Cadê o cara? Desceu low. Foi invi. Caralho, eu nem ouvi o cara, velho. Tomou. Não, tem. GG. Nice. Quem quebrou?